E aí, galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres. E galera, eu tô aqui com mais uma partida aqui de Heroes Evolved, uma play. E antes da gente ir pra gameplay, cara, eu queria falar algo rapidinho pra vocês aqui. Eu queria agradecer muito vocês, primeiramente, cara, porque a gente chegou a 200 inscritos aí. E, cara, muito obrigado mesmo por todos que vêm acompanhando o canal, todos que vêm dando like, todos que vêm comentando, compartilhando, todos que não perdem nenhum vídeo, tem gente que não perde nenhum vídeo aí, o cara só posta, eles já estão ali comentando. Queria mandar um abraço para todos esses aí, tá bom? Queria agradecer vocês de coração por estar fortalecendo, ajudando e apoiando aí e acreditando no canal, beleza? Muito obrigado mesmo, galera, de coração. Porque se vocês não se não fosse vocês, eu não estaria aqui, beleza? Primeiramente a Deus, claro, e vocês, cara. Se não fossem vocês, eu não ia estar aqui, a gente não ia estar com 200 inscritos, beleza? Então essa conquista não é só minha, é de vocês. E tamo junto. Eu nunca vou esquecer de vocês que estão no começo aí comigo, beleza? E eu queria também falar para vocês que eu queria fazer uma live aí de especial de 200 inscritos. Porém eu não, tipo, eu queria saber de vocês qual o horário melhor, tá ligado? Pra mim fazer essa live. Então, deixa nos comentários aí um horário que vocês já acham que é um horário bom para fazer a live. E daí eu vou ver aí, dependendo dos comentários, eu vou tirar um horário e vou fazer um horário aí, uma live. Daí eu faço um vídeo falando pra vocês que dia, que horas que vai ser a live. Tá bom? Pra vocês ficar sabendo, ficar por dentro aí e não perder a live, beleza? Então deixa nos comentários aí qual horário que vocês acham melhor de fazer uma live. E o dia também, tá ligado? Coloque o dia e o horário que vocês acham melhor de fazer a live aí, beleza? E é isso, galera. Então bora lá pra play e a hora que a gente estiver dentro do jogo, eu volto. É nóis! Então, galera, a gente voltou aqui e eu peguei tanque. Não gosto de jogar com tanque, mas bora. Se o time jogar certinho, tá bom. Por aqui o bagulho. Já tá uma hora aí viajando aí. Isso. Fica aí. Boa. Dá aqui pra nós aí, dá. Beleza, defesa ainda, buff de defesa, boa. Roubei o buff dela. Por isso que ela ficou puta, será? Foi mal. Careful. Focus on farming. Meu Deus do céu. An enemy has been slain. An enemy has been killed. Our hero has been killed. Essa build é bem bacana, galera. Depois eu vou mostrar pra vocês uma build bem tanquezinha mesmo. Esse herói aqui é bem gostoso de jogar com ele. É um herói que não tem muita complicação. Que ela tá fazendo, velho? Tá se matando sozinha. Para a próxima, eu não vou. Careful. Focus on farming. Fui salvar ela e ainda me ferrei. Agora leva ali, ó. Fall back. Já morreu já.
Pelo amor de Deus, velho, é complicado, né? Vou jogar sério. Meu Deus do céu, demorou já, filha. Demorou pra jogar sério. Ô, torrezinha. Olha só, velho. Olha só, olha o ping. Meu Deus, que tá. Que foi isso aqui agora, velho? Nossa, maluco. O servidor tá, pelo amor de Deus, né? Tá sem condição o servidor desse jeito, cara. O ping foi pra 300, mano, do nada. Tá baixando, graças a Deus. Ó, levou o cara. Esse macaco aí tá meio esquisito, né? Your fort has been destroyed. Quê? Ô, lag, filha da mãe, cara. O ping sobe sozinho, velho. Do nada, mano. Focus on farming. Beleza, recupera o HPzinho aqui. O time tá levando uma sova lá, velho. Cara, começo de jogo, velho. Pelo amor de Deus, time, vamos jogar direitinho. Nossa, olha que lag, filha da mãe, do nada, mano. Meu Deus. Não, vou ficar aqui, vai. Tem dois já lá embaixo. Pelo amor de Deus, cara. Por isso que eu não gosto de pegar tanque, cara. Tô com tanque, tô matando mais os caras que os ADC do time, velho. Pelo amor de Deus. Só levar tudo. Pelo amor de Deus. Olha, estão deixando levar. Meu Deus do céu, cara. Isso aqui é sério, mano. Caraca, velho. Quero ver como é que tá. Mano, tô matando mais que... Matando mais que vai descer, velho. É sacanagem, cara. Não é por nada, não. Olha isso. Olha o time. Olha o time, velho. Ai, meu Deus do céu. Meu time... Tá na Disney.
Mais ou menos isso. Não vai pra cima assim não, cara. Ah, time, por favor. Ataca, filha de uma mãe. Meu Deus. An enemy has been slain. Shut down. Por que recuar, velho? Grupa essa naba aí, tio. Jesus Cristo. Quê? Por que que essa ult não foi usada, cara? Meu Jesus. Que time, velho. Meu Deus do céu. Olha isso, olha isso, velho. Olha isso, olha isso. Ah, meu Deus. Time não tem dano, cara. Só a Nightshade tá matando. Careful. Focus on farming. Vou focar a torre. Cara, pelo amor de Deus, foca a fazer alguma coisa. Desse jeito é GG, cara. Olha isso. Essa saia dormente aí. Meu Deus do céu. Reporta a saia depois, mano. How does it feel?
Meu Deus, fez alguma coisa pela vida, matou um. Ataca a torre, gente, ataca a torre. Boa, ataca a torre de novo. Vamos, time. Ação, os cabeção de bagre. Beleza, pelo menos aí é uma boa parte. Mas a carta pra cá. Fall back. Fall back. Agrupa aqui, time. Que é isso? Fall back. Fall back. Your team has destroyed a fort. How does it feel to be Fall back. By a Our hero has been killed. Group up. Eu vou guardar aqui essa naba aqui, velho. Fall back. Fall back. Nossa, velho, que é isso? Levaram torre. GG. Já era. Era só recuar mesmo e ficar ali base. Ai, velho. Tá difícil subir, hein, mano. Vamos ver como é que a gente ficou, como é que o time ficou. Olha ali. Pá, pá. Ainda fui o que matei mais, velho. O nosso macaco, pelo amor de Deus, mano. É um campeão tão chato, mano. Ele matou 3, velho. Vamos ver quanto é que o macaco deles matou. Matou 7. Quantos nossa Fedra matou? 5. Quantos dela matou? 14. Quantos tanques deles mataram? 6. Quanto nosso tanque matou? 6. Tá? 6/5. Ó, ficamos ali na meia. Quanto nosso mago matou? 3. Quantos magos deles matou? 2. Mas eles foram um suporte ótimo. Olha ali, 12 auxílios. Nosso 5 auxílios. Nightshade 5. E o outro ali matou 3. Cara, o único que jogou melhor aqui foi Nightshade. E foi... pra mim foi só ela que jogou bem, cara. Porque o resto só rateou. Não dá pra entender uma coisa dessa. Mas enfim, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa partida, tá bom? A build dele tá bem bacana. Eu vou mostrar a buildzinha dele pra vocês aqui, beleza? Bom, a gente começa aqui com essa botinha guardiã, que ela dá bastante velocidade de movimento e dá armadura em 35, ó, pra tanque mesmo, é ótima. A gente tem essa radiação imperial aqui, que além de dar vida e mais 10 pra todos os atributos, ela dá um regen de vida e dá uma armadura de mais 30 e queima unidades que estão próximas. Pra ele, que é corpo a corpo, ótimo, essencial. Esse aqui é muito bom, galera, até pra vocês colocarem em campeão que não seja só tanque, um off-tank ou também tipo o Bruce Lee, ou qual outro campeão que eu uso ele? Ah, esqueci o nome agora. Me fugiu agora o nome do campeão.
O elétricos também, o elétricos também eu uso ele. Porque ele queima unidades inimigas próximas, causa dano mágico que vai de 50 mais 1%. Então isso é muito bom. É para quem é corpo a corpo, entendeu? Depois tem o escudo cristalino, que dá mana, vida e resistência à magia. E herói de corpo a corpo tem. É, ou a distância tem. Corpo a corpo tem 70% de chance de bloquear 80%. E a distância 40%. É, como ele é corpo a corpo, é 80, 80, é 70% de chance de bloquear 80 de dano. Então isso é muito bom. Além de ele dar mana e vida, né? Temos o coração de titã, que é para dar um pouquinho mais de dano aqui, né? Dá uma força de 35, aumenta a vida e recupera 2,5 de vida máximo por segundo. É, parece que não faz diferença, mas faz diferença, cara. Na hora que tu tá fugindo ali, é o que muda. É, divindade vingativa, que dá força, agilidade, inteligência e dano, e reflete 100% de dano convertido em dano integral. É, eu nem cheguei a usar ele, velho, na partida ali. Não tive quase nem chance. Mas enfim, ele é muito bom por causa desse que, de se tu usar ele, ele reflete 100%. Então por isso que ele é bom. E temos no final o poder de aço, cara, que te dá mais 90 de armadura e dá 30% de chance de esquiva. E quando você é atacado, cara, ele reduz a velocidade de movimento do atacante em 50%. É, isso é muita coisa e é muito bom mesmo, cara. Se tá sendo atacado por um Eras, por uma Fedra ali, por uma Freya, ou Plínio, ou até o macaco mesmo, cara. Isso ajuda muito a reduzir a velocidade de ataque dele. Isso ajuda muito. E eu tô pensando até, cara, em mudar esse item ali mais pro começo, tá ligado? É, colocar ele no lugar, talvez, do escudo cristalino. Dar uma invertida ali, tá? E daí colocar essa armadura por último. Mas não sei, eu vou ver, eu vou testar e qualquer coisa fala aqui com vocês se ficou bom ou não, beleza? Mas é isso, cara. Essa é a buildzinha que eu uso pra ele aqui. É uma build bem bacana, uma build bem boa mesmo. Tanca muito, dá dano também. A boa é que ela dá dano e tanca, tá ligado? Vocês viram ali na partida ali que foi, eu fui um dos que mais matei. Só que o time. A Saia foi jogar no final, cara. Foi no final que ela fez alguma coisinha de nada. Coisinha de nada. E é isso. É, espero que você tenha gostado dessa partida, tá bom? Se você é inscrito, não trola teu time, cara, por favor. E é isso. Sapeca o like que é pra dar aquela força. Deixa nos comentários aí, galera, o esquema ali da live, tá bom? E se, ativa o sininho pra receber notificação de novo e também pra receber a notificação da live, beleza? E é isso. Compartilha com seus amigos, deixa o joinha. É nóis e falou! Não esqueça de comentar o horário e o dia da live melhor pra vocês. Falou, galera. É nóis.